horas são 4 horas. Eu ainda tenho um monte de coisa pra fazer, porque eu fiquei meio atolada essa tarde. Eu recebi uma caixa da Station Europol e eu acho que eu vou postar um unboxing dela em outro vídeo. Agora eu vou começar a estudar parasitologia. Oi, oi, gente! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. No vídeo de hoje, eu vou trazer vocês em alguns dias comigo, incluindo o fim de semana. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do que eu faço pra me distrair. Inclusive, já comecei o vídeo desacumulando todo o conteúdo, porque eu simplesmente esqueci de passar limpo essa matéria. E a minha professora de parasitologia tem a aula de 15 em 15 dias. Então, toda vez que ela dá aula, ela dá muito conteúdo. Tá começando uma fase nova aqui no canal, e eu inclusive espero que vocês gostem muito. Esse é o primeiro vídeo nesse estilo que eu vou trazer, e aí eu vou testar direitinho qual que é o meu estilo favorito, qual o jeitinho que eu mais gosto de editar e gravar, e eu espero que vocês comentem aí embaixo o que vocês estão achando, e dicas também do que vocês querem ver aqui nos vídeos. Esse mês de maio foi muito corrido pra mim, pra quem não sabe, também foi meu aniversário. Eu tentei gravar pra vocês um pouquinho do fim de semana do meu aniversário, só que acabou que eu não gostei muito do jeito que eu gravei, então eu acabei descartando as gravações, porque eu não me identifiquei com o jeito que ficou. Sempre começo a minha rotina de estudos organizando e vendo o que falta pra eu terminar. Inclusive, é uma das coisas que eu mais faço e que eu dou dicas para vocês também, é colocar no papel tudo que vocês têm para fazer. Igual eu tava explicando, maio foi um mês muito corrido. Foram mais de 10 trabalhos para eu entregar no início de junho, e foi uma correria total, mas eu consegui conciliar tudo, nem sei como, mas deu certo. Então, nesse vídeo eu vou trazer um pouquinho para vocês de como eu fiz para conseguir conciliar tudo que eu tinha para fazer. Agora são 7:30. Eu acho que por hoje eu só vou continuar estudando, então amanhã eu acho que eu vou fazer coisas mais legais. Como vocês viram, era tanta coisa que eu não consegui finalizar estudando de manhã e de tarde. Eu mantive pra estudar de noite e terminar tudo que tinha. E assim, era bastante coisa, só que não era coisa que eu precisava ficar escrevendo. Como vocês sabem, eu tenho impressoras aqui que imprimem os slides. Então agora, o que eu mais estou fazendo na matéria de parasitologia é printar os esquemas que a professora coloca no slide e depois colar no meu caderno. Então eu escrevo as informações mais importantes e depois eu só coloco os esqueminhas que ela deixa para facilitar o entendimento mesmo. Eu sei que muita gente não consegue sentar e fazer tudo direto, igual eu fiz nesse vídeo. Eu fiquei, acho que desde manhã até de noite estudando direto. E pra mim isso já não faz diferença. Mas se você sente que não consegue focar e fazer as coisas assim diretão, você pode ir fazendo pausas, ou usando o método Pomodoro, ou criando mesmo o seu próprio tempo de descanso, né? Adequando o método ao que você precisa. Com o tempo, você começa a conseguir focar com mais facilidade. Eu acho que isso se torna um hábito pro nosso organismo, que quando a gente senta na nossa mesa, abre o caderno, ele já entende que tá na hora de estudar. Então, com o tempo, você vai começando a perceber essa mudança. E aí fica mais fácil de você conseguir estudar direitão assim e desacumular tudo de uma vez só. Thank you.
Eu moro muito no interior, então aqui é diversão pra gente é ir no shopping e comer fora. Fazia muito tempo que eu não saía de casa, então eu tava bem estressada e aí eu aproveitei esse momento para sair junto com a minha família. Agora são 9h20. Eu vou tomar um banho e vou começar a preparar um resuminho do que eu tenho que falar amanhã, que eu vou apresentar um seminário. Vem cá, meu amor. Ai! Eu acho que esses momentos de lazer fazem muito bem pra gente, principalmente quando a gente tá vendo que a gente tá ficando esgotado. Segunda, eu já logo peguei o bichinho que eu comprei no domingo. Pra quem não sabe, eu tenho coleção de Sylvian Families. Essa é a minha pequena coleção e eu tenho outra em cima do meu monitor. E a pedidos, eu vim falar pra vocês um pouquinho de como eu faço pra preparar os meus seminários. Pra quem não sabe o que é um seminário, provavelmente não tá na faculdade ainda, então eu sugiro que espere entrar na faculdade pra aprender. Na faculdade, atualmente, tem uma matéria que explica pra você como fazer os trabalhos acadêmicos e o seminário é um deles. É como se fosse uma apresentação em grupo sobre um conteúdo que o professor passa, ou que você escolhe. A primeira coisa que eu faço é entrar em contato com o meu grupo e deixar cada um escolher a sua parte. Eu não vejo muita dificuldade nisso, então eu consigo ficar com qualquer outra parte. E a dica que eu dou pra vocês, que ficam bravos com o trabalho em grupo, eu também fico, mas eu simplesmente escolhi amigos meus que eu sei que vão se esforçar e que são bons alunos, e aí a gente combinou de sempre fazer grupo junto, e aí isso me estressa bem menos do que fazer com pessoas que eu não conheço. Depois de cada um escolher a sua parte, eu tento começar a minha o mais rápido possível, lembrando que na faculdade você não pode pegar suas fontes de trabalho de Google, você tem que buscar fontes confiáveis, e aí os professores indicam o Google Acadêmico, e é de lá a maioria que eu pego. Eu escolho artigos que tem a ver com a proposta do trabalho, e aí eu vou selecionando várias partes desses artigos e vou entrelaçando entre eles o que eu acho que é interessante para o seminário. Depois, eu crio um roteiro do que eu vou falar, e aí eu começo a treinar esse roteiro falado em casa. Então, eu explico pro meu cachorro, eu explico pro espelho, eu explico pra minha mãe, até pra parede. E às vezes eu fico falando sozinha também, relembrando o conteúdo, pra ter certeza que eu entendi, e não que eu memorizei. Eu acho que na apresentação do seminário, essa é a coisa mais importante, você realmente entendeu o conteúdo. O vídeo vai ficando por aqui, eu espero que você tenha gostado e que ele tenha te ajudado em alguma coisa. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.